sábado, 9 de novembro, Garagem Elétrica no ar. Mais uma vez aqui pela RTV Canal 38 e pelo www.garagemelétrica.com.br. O Garagem que é produzido com muito carinho pela Preview Audiovisual em parceria com Arcângelos Audiovisual e é feito para você que nos assiste aqui em Apucarana, todo o Vale do Ivaí e pelo Brasil afora. Garagem Elétrica de hoje traz informação, diversão e negócios com os nossos tradicionais parceiros. Direto da Fórmula Renault, a Super Patrícia apresenta um novo lançamento da Renault. Um lançamento nacional, um carro muito bonito, vale a pena você conferir. Na Apucarana Autopeças, o Laerte faz uma dica do Fuja da Fria, sempre te ajudando na manutenção do seu veículo. Na Bressan Veículos, os veículos de procedência, com garantia de motor e câmbio, veículos seminovos, muito bonitos, bem conservados, selecionados para você. E tem também a Fast Car com o Marco Antônio, trazendo dicas no embelezamento e na conservação da pintura, da funilaria do seu carro, deixando o seu carro ainda mais bonito. Você que agora no final do ano vai dar uma viajada, vá com o carro bonito, dê uma cuidada no seu carro. Tem também a Ricardo Automóveis e a tradicional Colonial Choperia, nossos parceiros aqui no Garagem Elétrica. Tem também a Confraria 50 Riders e Garagem Motors, direto de Londrina, um encontro que aconteceu domingo passado, dia 3. Nós trazemos aí para você um bate-papo com a galera lá, levando os seus antigos, os seus carros diferenciados e mais uma turminha muito gente boa ali, batendo um papo com a gente aqui do Garagem Elétrica para você de Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Garagem Elétrica começa agora. Lembrando sempre, Garagem Elétrica do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Happy Hour tem nome. É Colonial Choperia. O chope mais gelado, as porções mais saborosas. E no seu aniversário, é só fazer a reserva. O bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Rua Guarapuava, 431. Reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. O consumidor pediu e a Chevrolet lança algo inédito. Plano Tranquilidade Chevrolet. Pela primeira vez, você financia o seu Chevrolet com 3 anos de revisão e troca de óleo incluídos. E tudo isso com as melhores condições. Onix LTZ completo, com prestações de apenas R$499. Prisma LTZ completo, com prestações de R$599. Plano Tranquilidade Chevrolet. Descubra essa vantagem. Descubra Chevrolet. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade. Assista todo sábado a 1h30 da tarde, Garagem Elétrica, aqui na RTV Canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado a 1h30 da tarde, com reprise aos domingos no mesmo horário. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado,
para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Então, você trocou de carro? Troquei, sim. Eu comprei um Logan. Logan? Tá ali fora, dá pra ver daqui. Deixa eu ver. Ô, oh, eu não quero te assustar não, mas não tá lá não. Como não tá? Não tá. You're unbelievable. Novo Renault Logan. You're unbelievable. Seu novo grande carro. Garagem elétrica mais uma vez aqui de volta da Fórmula Renault. E eu mais uma vez estou aqui com a Super Patrícia, que está com a concessionária em festa. E a festa está por quê? Porque a Fórmula Renault completa nesse mês de novembro um ano de Apucarana. Patrícia, tudo bem? Tudo bem, Fábio? Tudo bem, pessoal do Garagem Elétrica? Obrigada, um ano de Apucarana, obrigada a todos os clientes e amigos, um ano de sucesso, graças a Deus. E esse mês nós estamos em festa mesmo, Fábio, e temos muitas surpresas boas pro pessoal. É isso aí. Esse um ano de trabalho da Fórmula Renault aqui em Apucarana, a gente consegue perceber na rua, a hora que a gente está andando aqui por Apucarana e todo o Vale do Ivaí, que a cada dia mais a gente tem visto mais e mais Renaults andando pelas estradas, pelas ruas, nas fazendas. A gente tem visto a presença da marca. É o trabalho de um ano muito bem realizado aqui pela Super Patrícia, que capitaneia essa equipe de vendedores competentes, pessoal de pós-venda dedicado ao seu trabalho. E a gente sabe que eles sempre se dedicam a quê? A estar orientando bem o cliente, fazendo com que o cliente faça o test drive, conheça o carro, tenha um motivo para decidir pela escolha de um Renault. Patrícia, é satisfatório isso? De ver um cliente sair daqui satisfeito com o seu carro? Como é que é essa sensação? Meu Deus, nós estamos assim em festa, realmente é uma gratificação muito grande, Fábio. Na verdade, um carro zero é uma conquista, né? É um sonho para muita gente, e a Fórmula Renault participando esse ano aqui em Apucarana e região e vendo muita gente conseguir essa conquista, para nós realmente é muito gratificante. Por isso que a gente está em festa e a gente quer realmente agradecer a todos pelo carinho e pela acolhida aqui na cidade. É isso aí. E para comemorar esse um ano, a Patrícia tem algumas surpresas aqui para esse mês de novembro. A primeira delas ela vai contar para nós agora. Patrícia, conta para a gente aí qual a primeira surpresa para esse mês de novembro. Para começar com festa, pessoal, é uma das surpresas que nós teremos esse mês, e ao longo do mês vocês vão estar vendo isso, acompanhando aí no Garagem Elétrica. Nós temos lançamento, Fábio, presente da Renault para você de Apucarana e de região. Quero apresentar o novo Logan. Tá vendo aqui, o novo Logan tá muito bonito, é um carro assim que ele tá surpreendente, até o mote de campanha é acredite, é o novo Logan, né? Acredite, pessoal, é o novo Logan, tá aqui na Fórmula Renault de Apucarana para você, já temos test drive disponível. E qual que é a proposta do novo Logan, Fábio? O que as pessoas comentavam antigamente? Nós tivemos o Logan fase 1, fase 2 e esse Logan fase 3. Ele é um carro de muito sucesso, ele é um carro que ele oferecia muito espaço interno, muito porta-mala, um custo-benefício excelente, garantia de 3 anos total. E o que os clientes comentavam? Poxa, o Logan ele oferece tudo isso, mas está faltando um design um pouco mais atual, é um carro que tem umas linhas um pouco mais quadradas, está faltando um design mais arrojado. O que a Renault fez? Ela atrelou tudo isso agora com design super arrojado, super atual, super novo, com os mesmos benefícios que tinham os antigos Logans. O que é? O espaço interno continua o mesmo, o porta-mala continua o mesmo, a garantia continua o mesmo e o preço super acessível. Pessoal, precisa vir até a Fórmula Renault aqui de Apucarana para conhecer o carro, fazer um test drive e conferir todas essas vantagens. Quem já experimentou vai dar o testemunho para você aí. Nós vamos estar mostrando para você um test drive cego que a Renault do Brasil realizou com alguns clientes numa pista em ambiente controlado, para que você possa ver a sensação que os outros tiveram do novo Renault Logan e para que você venha para cá, sinta a vontade de vir até aqui a Fórmula Renault, dirigir, sentir esse carro e de repente
fazer a sua escolha, né? Quem sabe a escolha não é o novo Logan, né, Patrícia? O novo Logan para viajar ao final do ano, agora trocar, esse vai ser o seu novo carro da Renault. A missão: testar o grande lançamento do ano da Renault sem saber nada sobre o carro. Um test drive cego. O acabamento tá de primeira. O motor é muito silencioso, né? Eu quero ver ele por fora também, como que ele tá. Potência total. Ele é uma delícia. Você pode fazer controle do rádio ou também do automático do carro, velocidade. Tá ótima, tá perfeito. Tô curiosa pra saber, porque eu gostei muito. Atenção à revelação do novo modelo da Renault. Então tira de uma vez, vamos lá. Então pode tirar. Olha só! Nossa, completamente diferente. Agora ele está perfeito. Design moderno. Moderníssimo, muito bonito. Ele responde melhor, bem melhor que o meu. A linha aqui toda arredondada, muito bonito mesmo. Nossa, mas ele tá lindo, ele tá mais maduro. Eu gostei. Acredite, é o Logan. Acredite, é o Logan. Novo Renault Logan. Acredite, é o Logan. Daí, você acompanhou o test drive cego realizado pela Renault do Brasil. E quem ficou com vontade agora de sentir esse carro, de conhecer um pouco melhor, fui eu, viu, Patrícia? De verdade. De tanto elogio que as pessoas teceram ao carro aí, quem ficou com vontade de andar com esse carro fui eu. Então, semana que vem, pessoal, não percam. Quem vai estar fazendo o test drive, quem vai estar dirigindo o carro vai ser o Fábio. Dessa vez é ele no volante. É isso aí, apertem os cintos e você vai me acompanhar na semana que vem fazendo test drive do novo Logan aí. Garagem Elétrica, parceiro aqui da Fórmula Renault. Lembrando sempre, a Fórmula Renault tem todos os veículos da linha Renault para que você possa escolher, sentir o carro, conhecer de perto, avaliar com a família. Vem aqui para a Fórmula Renault, fala com a Super Patrícia, fala com toda a equipe Fórmula Renault que está aqui para te atender. Você de Apucarana, Arapongas, você de todo o Vale do Ivaí, vem aqui para a Fórmula Renault, que fica aqui na Minas Gerais. Número 2251, o telefone é 3047-8300. É isso aí, a Fórmula Renault, que é concessionária Renault para Apucarana e todo o Vale do Ivaí, está prontinha aqui para atender você e para estar apresentando para você esse lançamento, que é o novo Logan, um carro que ficou muito bonito. E a gente, semana que vem, volta com um test drive para que você possa sentir junto com a gente como é dirigir esse lançamento da Renault do Brasil. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Elétrica mais uma vez aqui na Fast Car, e como não poderia deixar de ser, eu tô novamente aqui com o Marco Antônio. Marco Antônio, que é o cara que manda no pedaço aqui, te recebe, faz orçamento, te atende, sana tuas dúvidas, faz esclarecimentos, faz orçamentos, é o cara aqui da Fast Car. Tudo bem, Marcão? Tudo bom, Fábio, seja bem-vindo novamente. Eu que agradeço, a gente é sempre bem recebido aqui na Fast Car por toda a equipe, o Marco, o Joãozinho, Carolzinha, Andréia, o Leandro, agora tem a Fernanda também, né? O time está ampliando aqui, são 25 profissionais altamente treinados, para quê? Para te atender da melhor maneira, para cuidar bem daquilo que você valoriza tanto, que é o seu carro. E esse é o papel da Fast Car, né, Marco? Correto, Fábio. A gente vai voltar hoje a falar do assunto do serviço particular, né? A gente já falou no programa anterior, e eu havia esquecido de falar um detalhe muito importante, que é a nossa garantia, né, Fábio? Se eu trabalho com produtos da mais alta qualidade, pessoal treinado, matéria-prima de primeira, os equipamentos, o que tem de mais moderno, a gente adquiriu. Eu tenho que dar um ano de garantia para esse pessoal, né? Então, pessoal, serviço Fast Car, um ano de garantia nos reparos. Isso aí, ó, serviço com rapidez, qualidade e por um preço justo e com um ano de garantia. E isso é Fast Car. Então, antes de você levar em qualquer lugar aí, chegar e falar, vou fazer no fundo do quintal do amigo meu. Cara, fundo do quintal do amigo seu. Que garantia que esse cara vai te dar? Nenhuma. Você vai perder a grana que você vai investir e no final das contas vai perder o amigo, né? Porque se o amigo seu faz o serviço mal feito, sinal de que não é amigo, né, Mar? Vai perder a amizade, né? Então, assim,
Seguradora. É, a seguradora te dá um ano de garantia, a oficina também dá um ano de garantia, você é segurado, né? Você tem o amparo da seguradora e também o amparo da oficina, né? Tem que te dar essa garantia. E você particular também, que quer vir até a oficina, quer conhecer, quer fazer um orçamento, um ano de garantia no reparo para você também. Isso aí, ó. Serviço caprichado de primeira, uma das mais modernas cabines de pintura aqui do norte do Paraná, está instalado aqui na Fast Car. Você vai ter o serviço bem realizado, aquela pintura uniforme. Não vai sair com um carro com três cores daqui, né, Marcos? Como a gente acaba vendo em muito lugar por aí, o cara faz o serviço e fala assim, que cor é o seu carro? Rapaz, ele é monocromático, ele tem três tons de prata, tem três tons de branco, tem três tons de preto. O cara nunca acerta a mão, aqui não, aqui é diferente. Aqui chega, a tinta que é usada é o padrão do seu carro, a cabine de pintura tem temperatura controlada. A tinta seca rápido, seca com uniformidade e tem o serviço de polimento, onde eles dão o acabamento e faz aquilo, ó, fica puro igual a pintura, fica filezinho, do jeito que você gosta. Tá com dúvida? Quer fazer um orçamento? Quer esclarecer alguma coisa? Entra no Facebook aqui da Fast Car, uma oficina de conceito moderno, um meio de comunicação moderno também. Tá aí, você tá vendo na tela, passa a tua dúvida, pede o seu orçamento, pede falar com o Marco, com os profissionais aqui da Fast Car, o Joãozinho, a Carol, a Andréia, o Leandro, eles vão estar prontos para te atender, prontos para estar esclarecendo as tuas dúvidas e fazendo com que você se torne mais um parceiro, mais um cliente, mais um amigo aqui da Fast Car. E aqui não tem perigo de perder a amizade, né, Marco? Aqui o serviço é cabeceira, é serviço de primeira. Vem para cá, vem para Fast Car, fala com o Marco, ele vai fazer um orçamento, vai avaliar a manutenção, o serviço tem que ser feito no seu carro para deixar ele filé para esse final de ano, para que você possa sair viajar aí com um carro bonito, para sair com um carro, como diz outro, um brinco, né, Marco? Correto. Outra coisa, Fabião, que eu queria ressaltar, a oficina sempre de portas abertas. Você vai deixar o teu carro comigo? Não tem nada de esconder o serviço do cliente. O cliente vem, toma um café, a gente vai até o carro dele, acompanha o que está sendo feito, eu explico o processo que está sendo realizado no carro dele, não tem nada de esconder. Serviço é a forma de ser feito, o cliente acompanha. Isso aí, ó. Transparência, rapidez, qualidade e preço justo. Isso é Fast Car. E agora o Marco faz o convite tradicional, né, Marco? É, pessoal, está até repetitivo, mas eu tenho que dizer, vem para cá, vem para Fast Car. Isso aí, a Fast Car fica aqui na Central do Paraná, cortando a Apucarana, passa por aqui na Fast Car, Central do Paraná, e você continua aí com garagem elétrica. Garagem elétrica do novo carro, carro novo. E renovando o seu carro, você encontra aqui. Happy Hour tem nome. É Colonial Choperia. O chope mais gelado, as porções mais saborosas. E no seu aniversário, é só fazer a reserva. O bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Rua Guarapuava, 431. Reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Descubra o conforto do agendamento de horário. Descubra a segurança do atendimento direto com o mecânico. E descubra a agilidade do orçamento na hora. Descubra o serviço Chevrolet. Só aqui você tem tudo isso e ainda acompanha a revisão do seu carro. Descubra uma nova Chevrolet. Agende, acompanhe, comprove. Assista todo sábado a 1:30 PM, Garagem Elétrica, aqui na RTV Canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado a 1:30 PM, com reprise aos domingos no mesmo horário. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos.
receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Então, você trocou de carro? Troquei, sim. Eu comprei um Logan. Logan? Tá ali fora, dá pra ver daqui. Deixa eu ver. Ô, eu não quero te assustar não, mas não tá lá não. Como não tá? Não tá. You're unbelievable. Novo Renault Logan. You're unbelievable. Seu novo grande carro. Hora pra chegar, mecânico, pra você conversar. Revisão, que dá pra confiar. Todo o processo que já dá pra acompanhar. Garagem elétrica direto aqui da Apucarana Autopeças. Eu tô novamente com o Laerte aqui pra trazer pra você mais uma dica bacana de manutenção pro seu carro. Não fuja da fria. Laerte, tudo bem? Tudo jóia. Seja bem-vindo novamente aqui ao Garagem Elétrica. E hoje o nosso bate-papo é sobre óleo do motor, é isso? Correto, isso mesmo. Vamos dar algumas dicas aí como fazer a troca do óleo no momento certo e também na quantidade certa, né? É isso aí, o óleo do motor pode parecer uma coisa muito boba, muito simples, mas dele é como se fosse o sangue para fazer movimentar o coração, né, Laerte? Ele não é queimado como o combustível, mas se ele não estiver lubrificando ali direitinho, o motor não funciona legal, né? Não funciona. O óleo, ele é de suma importância para o funcionamento do motor. Se ele estiver com nível baixo ou estiver já com tempo vencido pela quilometragem ou pelo tempo mesmo de uso, né? Ele vai comprometer o funcionamento do motor e futuramente você vai ter um desgaste prematuro do motor e um gasto aí excessivo, desnecessário, se tivesse trocado o óleo no momento certo. Ô Laerte, existem alguns fatores que variam de um carro para o outro ou de um tipo de uso para outro. No caso da troca do motor, né? Como é que funciona isso? A troca do óleo, todo fabricante ele recomenda você trocar o óleo a cada 6 meses ou 5 mil quilômetros em condição severa. Em condição normal, a cada 1 ano ou 10 mil quilômetros. A condição severa que é considerado é quando a pessoa usa o carro muito dentro da cidade, certo? A maior parte do percurso, vamos dizer assim, 60% do uso do percurso do carro seria dentro da cidade e 40% na estrada. Ou você usar o carro muito em estradas rurais, você faz um trajeto que você pega muito anda, para, talvez você está dentro de uma cidade aqui, você roda muito na estrada, mas quando você está dentro da cidade, você pega um trânsito muito pesado. Então, esse daí é considerado um uso severo. Então, você teria que ser trocado a cada 6 meses ou 5 mil quilômetros. Isso aí, vamos ilustrar assim, o vendedor pracista, uma pessoa que trabalha com cobrança, que para numa porta, desliga o carro, anda mais 3 quadras, para o carro de novo, monta no carro, isso daí a gente pode considerar um uso severo, né? Uso severo, com certeza esse daí seria um uso severo, então a troca tem que ser antecipada. Se ele for trocar o óleo com com o mesmo tempo de quem está viajando muito com o carro, ele vai sofrer um desgaste, esse óleo vai perder o poder de lubrificação, que é a viscosidade, e vai acabar futuramente aí,
danificando as partes internas do motor. A curto prazo, não, mas com 2-3 anos de uso, vai dar um problema no motor. Certo. Lert, existe uma crença assim de que óleo é tudo igual. É isso mesmo ou não? Não, não. Cada óleo, cada fabricante de carro, de cada motor, ele tem um óleo especificado, certo? Com a qualidade e a nomenclatura lá, já aprovada pelos órgãos ambientais aí do governo. Então, todo óleo, ele é próprio para um determinado motor. Se o óleo vem de fábrica, hoje os nossos carros, a partir de 2013, todos eles vêm com óleo sintético 5W30SN. Se você continuar colocando esse óleo, a durabilidade do motor vai ser muito grande. Se você chegar a mudar esse óleo, colocar um óleo com outra qualidade, com outra nomenclatura, a durabilidade do motor já vai diminuir. Então, cada caso, cada motor, ele vai usar um óleo próprio para ele e não pode ser mudado. Certo. Vamos dizer assim, por exemplo, eu tenho um carro lá que ele veio para estar usando o óleo sintético, que no caso é o que você estava explicando, que a partir de 2013 todos os carros são obrigatoriamente lubrificados com óleo sintético. Mas de repente tem um carro mais antigo, eu usava óleo sintético e eu passei a usar óleo mineral. Isso vai reduzir a vida útil do meu motor? Também não é recomendado. Se o óleo usava sintético, tem que continuar usando sintético. Se usava o mineral, tem que continuar usando o mineral. Não adianta você mudar o óleo. Muitas pessoas falam, vou mudar o óleo, colocar um óleo mais grosso que o barulho do motor vai melhorar, vai diminuir. Isso daí, não, na realidade, não funciona. Você só vai aumentar o desgaste do motor. Certo. Isso é importante estar ressaltando esse tipo de coisa, porque às vezes você chega no posto de combustível, você está abastecendo, aí o frentista pergunta para você, vamos completar o óleo? Ah, pode completar. De repente ele vai lá e coloca o óleo que ele acha que deve ser colocado no seu carro. Ele não vai respeitar aquilo que a gente sempre fala. Verifique o plano de manutenção que tem no manual do carro. Isso é sempre importante, né, Laert? Com certeza. Sempre verificar no manual, que no manual do proprietário ele tem o óleo especificado. Ele vai ter um óleo alternativo também lá, mas especificado pelo fabricante. Ele vai ter o tempo de troca. Todo óleo, todo motor, ele tem um consumo de óleo admissível pela fábrica. Já é um consumo assim, normal de cada motor. Cada motor ele tem uma quantidade de óleo que ele vai consumir a cada 1.000 quilômetros rodados. Então muitas vezes o cliente chega no posto, está abastecendo, o frentista vai puxar a vareta, vai verificar o nível do óleo. Ele vê que o nível está baixo, só que ele já está verificando errado. Porque a verificação do nível do óleo tem que ser verificado com o motor frio e o carro no plano, isso seria todo dia de manhã, certo? Agora, se você chega com o motor quente, a parte de cima do motor ainda vai estar retendo um pouco de óleo. Aí você vai puxar a vareta, o nível vai estar no mínimo, só que na realidade não é o mínimo, o óleo não escorreu todo para o cárter. Aí depois você completa, coloca meio litro, quando o motor tiver frio vai estar com excesso. Então, quer dizer, o correto verificar o nível de manhã, carro no plano, motor totalmente frio. E o excesso do óleo lubrificante no motor também prejudica, porque você vai estar atingindo um local ali no virabrequim, na parte da combustão, que não deveria ser atingida, né? Com certeza. O óleo acima do nível, ele vai ocorrer vazamentos de óleo no motor. Tem muitos motores que a gente pega aqui na empresa, está vazando óleo. A gente vai verificar o nível. Se o reservatório era no cárter era 3,5 litros que era, muitas vezes a gente tira 4 litros, 4,25. Agora, por quê? Foi completado num posto ou em algum outro local que colocaram óleo a mais, porque verificaram lá com o óleo quente, puxaram a vareta, verificaram que estava no mínimo, aí foram lá e completaram, colocaram 1 litro. Só que depois, quando o motor esfriou, o nível ficou muito acima. Então vai ocorrer vazamento e pode até sofrer algum danos aí no funcionamento do motor. Tá aí, você conferiu mais uma dica num Fuja da Fria aqui direto da Apucarana Autopeças, a mais antiga concessionária Chevrolet em atividade no Paraná e a concessionária A para Apucarana e todo o Vale do Ibaí. Apucarana Autopeças tem 3 endereços, em Apucarana, na Guarapuava 316 e na Minas Gerais 990 e em Vaiporã, na Rio Grande do Sul 02. 3 endereços atendendo todo o Vale do Ibaí. Garagem elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Peça genuína, preço imperdível. Fica tranquilo, melhor é impossível. Vá com fé, a gente sabe o que você quer. É o Chevrolet, descubra uma nova Chevrolet. Garagem elétrica direto aqui da Bressan Veículos, mais uma vez aqui com a Thaís Bressan, que é a mulher que manda no pedaço. Você está precisando de desconto? Fala com ela que ela dá. Está precisando financiar? Fala com ela que ela financia. Você quer trocar? Fala com ela que ela troca, né, Thaís? Tudo bem?
Com certeza. Boa tarde para todo mundo. É, estamos aqui mais uma vez para isso daí, gente. Estamos aqui para negociar, para vender, para comprar, para financiar, para fazer seguro. É aqui na Bressan Veículos. A Bressan Veículos tem um diferencial. Os veículos são todos veículos de procedência, veículos caprichados. É aquele carro que você pode pegar aqui e sair andando com ele, com certeza que você não vai ter dor de cabeça. Porque a Thaís dá para você aí 90 dias de garantia no câmbio e no motor, né, Thaís? É isso aí. São 90 dias de garantia para motor e câmbio. É, carros super conservados. Gente, o carro que você procura, tá? Você vai gostar. Você pode fazer teu teste, levar no teu mecânico de confiança. É à tua disposição. Isso aí, isso é muito importante na hora que você for comprar o carro. Por quê? Porque você sabe que o carro tem procedência, que você tem a confiança de estar fazendo um bom negócio e fazendo negócio com gente séria, que é o caso aqui da Bressan Veículos. Você vai conferir agora algumas das oportunidades, algumas das promoções aqui da Bressan Veículos e já a gente volta. Fábio, então nós vamos começar com essa Hilux. Dá uma olhada nesse carro, gente. Essa caminhonete é demais, é tudo de bom, é o que você está procurando. Ano 2009, completa, com couro, 4x4, 4 pneus novos, um Santo Antônio, um estribo, capota marítima, protetor de caçamba. Gente, tudo que vocês procuram, vocês vão achar nessa caminhonete. E ela está aqui na Bressan Veículos. E o preço super especial, de R$ 104.900. E esse Golf GLX 2.0, 96, gasolina, completo, com ar-condicionado, ar-quente, direção hidráulica, alarme, trava elétrica, roda de liga, limpador e desembaçador traseiro. Muito bonito, super conservado. O preço de R$ 13.500 para R$ 12.500. Escort, duas portas, ano 97, é gasolina, com ar-quente e alarme. Carro super conservado também. Olha a parte interna desse carro, gente. Vale a pena você vir dar uma olhada aqui na loja. De 7,5 para 6,500. E este Uno Mini? Gente, dá uma olhadinha, que coisa mais linda. 1.0, motor Fire, 4 portas, ano 2006, na cor cinza. Flex, ar quente, alarme, trava, limpador e desembaçador traseiro. É somente na Bressan Veículos, de 15,5 para 14,800. Olha a promoção desse carro. O Celta, duas portas, 2009-2010, Flex, com ar condicionado. E o preço super especial, promoção da Bressan Veículos, de 18,500 para 17,500. Olha agora esse carro, gente. O Gol, o carro que todo mundo gosta. E estamos aqui com esse Gol 1.0, 4 portas, com ar quente, roda de liga, limpador e desembaçador traseiro e alarme. Super conservado, na cor branca. Muito bonito. O preço de R$ 15.200 para R$ 14.500. E para você que está procurando o seu primeiro carro, gente, dá uma olhada nesse Ford Ka GL 1.0, ano 2006, na cor prata, a cor que todo mundo gosta. Gasolina, limpador e desembaçador, trava, alarme e ar quente. Gente, esse carro é super fácil de você estacionar. O estado de conservação dele está fora de sério. E isso você só encontra na Bressan Veículos. E o preço de R$ 15.500 para R$ 14.800. Fiat Palio 1.0, 4 portas, 2008, flex, ar quente, trava, limpador, desembaçador traseiro, alarme e vidro elétrico. Gente, carro super conservado, parte interna dele como se fosse de um carro zero. Você vai amar esse carro. E o preço super especial, R$ 18.500, aqui na Bressan Veículos. E para você que está procurando aquele carro com um porta-mala super grande, um porta-mala para família, para viajar, um carro super confortável, é aqui, gente, é na Bressan Veículo, o Xsara Picasso 2.0, 4 portas, 2003, preto, gasolina, ar quente, trava elétrica, limpador, traseiro, alarme, desembaçador, vidro e bancos em couro. É aqui na Bressan, de 20 para 19 mil reais. Outro carro com porta-mala maravilhoso também, gente, o Corsa Sedan Max Flex 1.8, completíssimo,
com banco de couro. Aquele carro que você pode viajar tranquilo, sem se preocupar com o que a molecada vai derrubar no banco, que só um paninho já resolve tudo. Isso você encontra aqui na Bressan Veículos, de 20.800 para 19.800. Gol 2004, na cor cinza, quatro portas, com vidro elétrico, trava, alarme, limpador e desembaçador traseiro, ar quente, super conservado, é aqui na Bressan Veículos, de 16.500 para 15.400. Agora eu vou te mostrar esse Corsa Max 1.4, ano 2011, quatro portas, completo. Gente, pensa num carrinho super especial que tá tudo de bom, tá? Completinho, ar, direção, vidro, trava, alarme, limpador, desembaçador, tudo que você procura tem nesse carro. E o preço dele, um preço muito especial, de 25,5 para 24,5, na Bressan Veículos. É isso aí, você conferiu as promoções e ofertas aqui da Bressan Veículos e a Thaís tem mais novidade para você. Thaís, precisei fazer seguro? Pode vir que a Bressan faz para você. Estou precisando trocar o carro. Pode vir que nós trocamos. Estou querendo comprar um carro novo, como é que faz? É aqui mesmo, nós temos o carro que você procura, o melhor do mercado. O dinheiro não dá para pagar? Gente, mais fácil ainda, aqui nós financiamos para você. Vem aqui que aqui tem um bom negócio. Posso confiar que tem as melhores taxas, Thaís? Com certeza, vou procurar o que for de melhor para você. Aqui o importante é o nosso cliente. É isso aí, palavra da Thaís Bressan aqui da Bressan Veículos. A tradição Ferrari Veículos agora é Bressan Veículos. Veículos com qualidade, com procedência, em ótimo estado de conservação, um carro mais bonito que o outro. Quer fazer negócio? Quer trocar seu carro? Final de ano chegando, ó, nada melhor do que passar o Natal, Ano Novo, com a caranga nova na garagem? Passa aqui, Bressan Veículos, no coração de Apucarana, aqui na Munhoz da Rocha, 1049. E o telefone? 3422-3232. É isso aí. Não deixe de fazer negócio antes de passar por aqui e bater um papo com a Thaís. Com certeza ela vai te atender. E se de repente não tem o carro que você quer, a gente procura, tá? Lembrando também que você também pode estar vendo o nosso estoque no nosso site, www.bressanveículos.com.br, e temos a nossa página no Facebook também. Legal aí, ó. São mais opções para você conhecer todo o estoque aqui da Bressan Veículos. Com certeza, um bom negócio para você. Bressan Veículos, parceiro Garagem Elétrica aqui do coração de Apucarana. Garagem Elétrica do novo carro ou carro novo, você encontra aqui. Nós vamos para um breve intervalo e já a gente volta. Happy Hour tem nome, é Colonial Choperia. O chope mais gelado, as porções mais saborosas. E no seu aniversário é só fazer a reserva. O bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Rua Guarapuava, 431. Reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. O consumidor pediu e a Chevrolet lança algo inédito. Plano Tranquilidade Chevrolet. Pela primeira vez, você financia o seu Chevrolet com 3 anos de revisão e troca de óleo incluídos. E tudo isso com as melhores condições. Onix LTZ completo, com prestações de apenas R$499. Prisma LTZ completo, com prestações de R$599. Plano Tranquilidade Chevrolet. Descubra essa vantagem. Descubra Chevrolet. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade. Assista todo sábado à 1h30 da tarde, Garagem Elétrica, aqui na RTV Canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado à 1h30 da tarde, com reprise aos domingos no mesmo horário. Garagem Elétrica,
Do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Então, você trocou de carro? Troquei, sim. Eu comprei um Logan. Logan? Tá ali fora, dá pra ver daqui. Deixa eu ver. Ô, eu não quero te assustar não, mas não tá lá não. Como não tá? Não tá. You're unbelievable. Novo Renault Logan. You're unbelievable. Seu novo grande carro. Confira agora a agenda de eventos. Nos dias 9 e 10 de novembro tem segunda exposição anual de carros antigos de Campo Mourão. Dia 9 e 10 de novembro, no Parque de Exposições Getúlio Ferrari, na saída para Maringá. Realização Antigo Mobilismo Auto Clube. Dia 10 de novembro tem Rock na Cabeça, com a banda LP80, na Lanchonete dos Estradeiros, a partir das 3 da tarde. Domingo, dia 10 de novembro, Rock na Cabeça, com a banda LP80. Dia 17 de novembro, encontro do Opala Clube de Apucarana, no Lago Jabuti, a partir da 1 da tarde. Você tem um Opala, curte um Opala? Não perca! Lago Jabuti, a 1 da tarde, dia 17. Realização Opala Clube de Apucarana. Em dezembro tem segundo encontro de motociclistas e triciclistas de Cornélio Procópio. Dia 6, 7 e 8 de dezembro em Cornélio. O encontro promete ser o maior do norte do Paraná. Segundo encontro de motociclistas e triciclistas de Cornélio Procópio. 6, 7 e 8 de dezembro em Cornélio. E também no dia 7 e 8 de dezembro, prepare-se, 12º encontro de carros antigos de Nova Esperança, 7 e 8 de dezembro. Garagem elétrica aqui, direto da confraria 50 Riders e Garagem Motors. E eu tô aqui com um dos organizadores, que é o Marco Ferreira Filho, que é da marca 50 Riders, da cultura gasolina. É o cara que curte o mundo motor e fomenta essa cultura gasolina. Marquinho, tudo em paz? Tudo bem, graças a Deus. Tempo hoje, São Pedro ajudou a gente de novo. Choveu até às 6 da manhã e depois disso abriu um sol e tá desde então. Graças a Deus. Legal, isso é importante. A ajuda do céu também é essencial. Não basta a gente fazer, também se o pai lá em cima não der um empurrãozinho, né, Mar? Exatamente. A coisa não vai. Marquinho, que é da grife 50 Riders e é um dos promotores aqui. Ô Marco, pro mês de dezembro, vocês estão preparando alguma coisa diferente? Então, pro mês de dezembro a gente vai tentar organizar uma coisa mais elaborada ainda, para presentear esse público maravilhoso que está nos prestigiando, porque cada evento que passa, cada mês que passa, vem pessoal diferente, inclusive veio um carro esse mês de Dourados, Mato Grosso do Sul,
Então a coisa está se espalhando e está ficando cada vez melhor e mais divertido, né? Então, nada melhor do que em dezembro a gente presentear esse pessoal que nos prestigia com uma coisa mais elaborada. Então a gente está aí, eu e o Hamilton, a gente está planejando alguma coisa, mas vai ficar em off aí para não estragar a surpresa. É isso aí, aguardem surpresas aqui da Confraria 50 Riders e Garagem Motors. E aquilo que o Marquinhos falou, a cada vez que a gente vem para cá, nós estamos frequentando aqui desde julho. E a cada confraria que a gente vem, ela está melhor. Som ao vivo, música muito boa, muito carro bacana, muita história legal, muita gente finíssima aqui prestigiando a confraria e frequentando e confraternizando, que esse é o principal espírito, né, Marco? É, com certeza. Esse, na verdade, é o nosso principal objetivo aqui, que para organizar esse evento. A marca que visa essa cultura custom, a gente criou justamente para reunir todo esse público que estava sem um lugar para ir, sem objetivo, vamos colocar assim. Então eu tento, né, todo mês, chamar esse pessoal para vir aqui nos prestigiar, conhecer novas pessoas, conhecer novos carros. Cada mês que vem aqui tem carros diferentes, esse que é o importante também. Então o objetivo é justamente esse, congregar todo mundo aí, proporcionar uma música bacana, com uma banda ao vivo. E esse é o objetivo da marca. É isso aí. E para 2014, já tem novidade na marca? Já estão sendo desenhados os novos modelos? Está em produção? Como é que está aí? Bom, já está em produção. Inclusive, isso é uma das surpresas que em dezembro vai ter. A gente vai fazer a inauguração, o lançamento da coleção 2014. E eu espero que vai ser bem bacana. Legal, a gente está à disposição. Espero que a gente possa estar cobrindo o evento à altura aí, da qualidade e capacidade de vocês em promover. Gente, só para quem vem para cá, conhece, sente o evento, sabe o quanto é bem organizado, o quanto é bem planejado, o quanto é bem executado o evento aqui do Marquinhos e do Hamilton. Os dois estão de parabéns aí, eles, a equipe toda da Garagem Motors, da 50 Riders, que se envolve, que dá o couro mesmo aqui, sua, e faz acontecer, põe a mão na massa e realiza. Marco, parabéns aí, obrigado por sempre estar nos recebendo aqui, por ser nosso parceiro. E sucesso para você, é o que a gente pode desejar aí até o primeiro domingo de dezembro, né? Com certeza. A Garagem Elétrica é sempre nossa parceira, é sempre muito bem-vindo. E com certeza a gente cresce junto, né? Então vocês estão mais do que convidados, vocês estão intimados a vir aí para o próximo mês. Legal. Se Deus permitir, a Garagem Elétrica vai estar por aqui e trazendo para você esse evento super legal, que é a confraria 50 Riders e Garagem Motors. Continua com mais imagens do evento e já a gente volta. We're gonna tear down the mailbox, rip up the floor, smash out the windows and knock down the door. We're gonna rock, rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock this joint tonight. Garagem Elétrica direto aqui da confraria 50 Riders e Garagem Motors. E eu tô aqui com uma presença importada. Eu tô aqui com o Cristiano que é de San Antonio da Platina. É isso aí, Cristiano, tudo bem? É isso aí, tudo jóia. Bom dia aí. É de San Antonio da Platina mesmo, a gente fala San Antonio, né? É de lá mesmo que a gente tá, que a gente veio. Isso aí, o Cristiano é presidente do clube lá de Santo Antônio da Platina, o Amigos dos Clássicos. Eles estiveram apoiando aí no mês de setembro o quarto Motor Show de Santo Antônio da Platina, que é promovido pelo Rotary lá e o pessoal do clube de carros deles, dos antigos mobilistas lá de Santo Antônio da Platina, que está recém-organizado, né, Cristiano? Isso, na verdade o clube oficialmente está com 6 meses que a gente fundou, mas a gente já tem uma história lá de Santo Antônio. Eu mesmo já tenho um carro antigo já há mais de 10 anos, com alguns exemplares, e lá tem o pessoal sempre que se unia, assim, os amigos, assim, mas não tinha nada certo. E o clube foi fundado há 6 meses, mas essa concepção de antigo que a gente tem lá já tem mais de 10 anos, isso aí. Isso aí. É bacana ressaltar a presença do Cristiano aqui, que vem de Santo Antônio da Platina, porque a gente sempre fala que a confraria aqui é uma congregação, é um encontro de amigos, né, Cristiano? E aqui o Marquinhos falou assim, não, você precisa falar com o Cristiano aqui, o Cristiano é de San Antônio, vai lá, bate um papo com ele e mostra a C10 dele.
É uma C10, vocês vão ver aqui, gente, tá muito legal. É uma C10 74, um bom ano, o ano que eu nasci. E vou te falar uma coisa, o estado de conservação dela tá muito melhor que o meu. Cristiano, qual que é o segredo para manter um carro assim? Ó, primeiro é paixão, né? Paixão é primordial, isso é... É a essência da coisa, né? Eu costumo falar que não adianta você gostar do carro, você tem que amar o carro de verdade, porque ele vai trazer um problema, alguma coisa, mas a alegria que ele dá é muito maior. Então, primeiramente é isso, e depois o resto, quer dizer, o cuidado de todo carro é básico. E é paixão mesmo, não tem muito mais segredo, não. Legal. Ô Cristiano, conta pra nós, o que, que você avalia a importância de um evento como esse da Confraria pra quem curte carro? Bom... Primeiro é a reunião de pessoas que, que gosta, que está pensando a mesma coisa, né? A gente fica meio esparso, meio disperso, mas quando você consegue unir o próprio mercado de peça, mercado de camiseta, o pessoal de uma banda, até mesmo o comércio entre carros. Então, e a gente, é um evento familiar, é uma coisa gostosa, né? E, enfim, além de resgatar a cultura de automóvel do país. A gente precisa de um pouco de uma legislação um pouco mais aplicada a certos carros. Às vezes, a gente se unindo com aqui, a gente acaba chamando a atenção também para essa regularização da lei. Mas domingo mesmo cedo acaba passando despercebido. E eu sou suspeito de falar porque eu gosto demais. Eu inclusive, essa semana, fugindo um pouco do assunto, da pergunta, eu vendi um Puma 77 que eu tenho. E a hora que o carro tava indo embora, que eu tinha acabado de fechar o negócio, eu não tenho medo de falar, eu nem vergonha. Eu cheguei a chorar, de verdade. É uma paixão muito grande, estou falando até do arrepio aqui. Então, eu sou suspeito, mas eu gosto muito. Isso aqui pra mim é alegria demais, é muito bom, muito bom. Legal. Isso é o que a gente sempre fala, quem curte carro sempre tem uma história legal, sempre tem algo que liga emocionalmente você ao veículo, né, Cristiano? Isso é fundamental. E quem gosta, gosta porque tem história, ou porque teve um carro desse na infância, ou porque sempre teve vontade de ter um carro desse, e acaba frequentando, acaba vindo nesses lugares, é até uma sessão nostalgia, né? Exatamente, eu sou saudosista, gosto além do carro, gosto de música antiga, eu tenho cômodo em casa, aqui um mini museu particular, sabe? Eu gosto muito, eu não sei nem o que eu falo. Seu Cristiano... Lá do Amigos dos Clássicos de Santo Antônio da Platina, um clube de antigos mobilistas, pessoal que curte carro, curte a cultura gasolina e tá aqui na Confraria 50 Riders e Garagem Motors. Você fica com a imagem da C10 dele que tá muito legal. Garagem elétrica aqui, mais uma vez com o Diego Tássio Maeda, presidente do Kombi Clube de Londrina. E daí, Diego, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem, hoje tá um evento bom, conseguimos juntar 6 Kombis, né? E tamo aí, na luta. E a divulgação do clube tá indo bem? Tá indo bem, esse mês a gente escolheu através do Facebook o novo logo do Kombi Clube Londrina. É, e estamos mandando correr os decais das Kombis. Mês que vem vai estar pronto. Legal. O Diego faz parte aqui do Kombi Clube de Londrina e ele também faz parte do pessoal do Volk Street, né? Que é o clube do Fusca aqui. E o clube está se reunindo aqui em Londrina. Como é que é, Diego? É, todo terceiro sábado do mês, aqui no Mercadão da Prochê, a partir das 18h30, 19 horas, o pessoal está se encontrando. Volk Derivados AR. Legal. Ô Diego, conta pra nós como é que tá a despedida da Kombi. Ah, tá meio triste, né? Infelizmente ela vai parar de ser produzida, né? Foram produzidas 1.200 unidades, né? E fazer o quê, né? É um ícone que vai deixar muita saudade dos proprietários, né? E aos admirantes também. É isso aí, é o fim de uma era, né? Acho que o utilitário mais popular do mundo... Acho que dá pra dizer isso, né? E esse é o último ano que ela está sendo fabricada. Foram feitas aqui no Brasil agora a última série, 1.200 unidades numeradas, né? Para Londrina vieram duas, é isso? Isso. Vieram duas unidades, uma delas, uma é a 699 e a outra eu não sei ainda. Beleza.
Diego, eu queria que você fizesse convite para toda a galera aqui da região que tem Kombi ou que curte, para que viesse participar com você no Kombi Clube aqui de Londrina. Ah, fazer um convite a todos aqui que tem Kombi ou admiram a Kombi. A gente faz um encontro no primeiro domingo do mês aqui na Confraria 50 Riders e também no terceiro do sábado do mês, à noite, no encontro do Volk Street. Sempre aqui no Mercadão da Prochê? Sempre no Mercadão da Prochê. E curte também a nossa página no Facebook, Kombi Clube Londrina. Beleza, está aí o convite do Diego Tássio Maeda, presidente do Kombi Clube de Londrina, aqui na Confraria 50 Riders e Garagem Motors. Garagem elétrica aqui direto da Confraria 50 Riders e Garagem Motors. E mais uma vez eu tô aqui com o Osmar Santos. Como eu já disse da outra vez, ele não é o Osmar Santos do Tiro Liro lá, Tiro Liro li, pimba na gorduchinha, não. É o nosso amigo Osmar Santos aqui de Londrina e que tem um hobby muito legal e ligado ao mundo motor, né Osmar? Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo jóia, graças a Deus. Obrigado mais uma vez por estar nos recebendo aqui. E hoje nós estamos matando a charada. Ele falou tanto das miniaturas dele que hoje a gente vai mostrar para vocês. Osmar, hoje está uma pequena mostra aqui do que você tem na sua casa, né? Hoje tem aqui 2% da coleção. A gente resolveu trazer para fazer um protótipo, vamos dizer assim, um projeto inicial para ver a aceitação, que está sendo muito boa. E a ideia é incorporar na confraria mensal a exposição de miniaturas. Trazer outros colecionadores, outros modelos, outros tipos de miniatura. A tendência é crescer cada vez mais. Legal. E a procura está muito boa? Sim, o pessoal tem se interessado, o pessoal vem perguntar, o pessoal quer saber onde comprar, como fazer para organizar dessa maneira. Então o pessoal está muito interessado. Legal. Eu queria que você deixasse o telefone de contato para quem de repente está nos assistindo aqui, que quiser estar adquirindo, quiser estar tirando informação com você. Olha, o meu telefone está à disposição, é o 9995-5260, para ajudar quem quer começar a colecionar, quer saber onde adquirir as miniaturas, as caixas para poder organizar, como organizar uma coleção, como fazer para não entrar no vermelho, que é algo viciante, é só ligar quem está à disposição. É isso aí. Osmar Santos aqui com as miniaturas, direto da Confraria 50 Riders e Garagem Motors para o Garagem Elétrica. A gente continua aqui da Confraria 50 Riders e Garagem Motors. Eu tô aqui com o seu Pedro. O seu Pedro é pai do Edivaldo, que já esteve conversando com a gente, com aquele Cadillac Eldorado muito lindo, 1974. Uma lambreta bem bacana que a gente andou mostrando aí da última confraria. O seu Pedro transmite pelo sangue esse gosto pro carro antigo, seu Pedro? Tudo bem? Bom dia. Então, bom dia a todos. Carros antigos eu conhecia desde 1958, 1957, quando eu tinha 12 anos. Essa curtição é antiga, então. Seu Pedro, hoje o senhor é coordenador, é presidente aqui do Clube do Carro Antigo de Londrina, né? Sim, a gente está ajudando aí o Clube do Carro Antigo de Londrina, fazendo o papel de presidente, e estamos já há 2 anos nesse cargo. Mas o mais bacana aqui hoje do seu Pedro, ele está aqui com um Cadete, que é a curiosidade, é um Cadete 68, para quem acha que... Ah, mas o Cadete não foi fabricado em 68 aqui no Brasil? Aqui no Brasil realmente não, aqui no Brasil começou bem mais tarde, né, seu Pedro? Mas esse 68 é um dos Cadetes que a GM escolheu trazer para o Brasil para começar a montar os seus carros populares, né, a popularizar a marca e para bater de frente com o Fusca, que era o concorrente direto, né? Sim, ele é fabricado na Alemanha e vieram vários para o Brasil. Quando eu peguei a documentação desse daqui, ele, naquela nota de importação, tinha 16 carros junto com ele, 16 chassis, num lote só, numa viagem só. Então a gente via muitos deles em São Paulo, de várias cores. E eu já gostava deles naquele tempo. Naquele tempo eu andava lá por São Paulo fazendo outro tipo de negócio, fazia negócio de carro também, mas nada de carro antigo, era sempre procurando um Jeep,
era o Willys, e trazendo alguns carros para Londrina e para a cidade que eu morava, São Sebastião de Moreira, onde a gente fazia os negócios de carro, Jeep, Rural. Eu achava em São Paulo esses 4x4 lá. Eu via os cadetinhos lá em São Paulo e achava bonitinho, mas não comprei nenhum naquele tempo. Demorou, fui comprar esse aqui em Cambé. Comprei aqui em Cambé. O senhor está com ele desde quando, seu Pedro? Eu estou com ele desde 1977. Mas é um carro antigo e para quem gosta, não interessa se não virou clássico ou não, né? Para quem gosta, o importante é ter ele para curtir. E o senhor dá umas passeadas com ele de vez em quando, sim, também, não dá? Sim, dá para andar. Hoje ele talvez anda melhor do que quando era novo, porque agora tem tanto recurso, tantos mecânicos, usa a gasolina pode para fazer o motorzão funcionar, porque o motorzão é uma potência da 1.050 cilindradas. Então é, usa uma gasolina boa e ele vai. Daqui para Maringá, 2 horas e meia, sossegado. Na subida, os caminhões passam a gente, 40 por hora. Motor 50, 50 cilindradas, né? E 1.050 cavalos. É isso aí. O importante é não ter pressa, devagar se vai ao longe, né? Mas vale a curiosidade. O Cadete é um dos precursores, né? É o precursor do Chevette aqui no Brasil, que é um carro popularíssimo aí, que até hoje, e tem muita gente que curte o Chevette. E o Opel, vamos dizer assim, é o vozinho do Chevette, é isso? Ele saiu primeiro que o Chevette. Ele tem o câmbio do Chevette alemão, que é aquele cambinho de puxar a alavanca para cima. Ele tem o painel do Chevette. É umas coisinhas do Chevette, que depois foi, o Chevette foi um derivado dele aqui no Brasil. Saiu o Chevette 73 aqui no Brasil. Isso é legal, isso é bacana. Tem alguma história boa assim, seu Pedro, que o senhor gostaria de contar para nós aí? Alguma passagem com ele? Então, quando a gente foi para Maringá com ele, no ano de 2012, começo do ano passado, eu não sabia que daqui para Maringá tem tanta subida. Eu sempre fui de carro para Maringá, nunca vi subida. Mas descobri que tem mais, tem umas 50 subidas. Não vai em terceira, tem que pôr segunda. E segunda ele vai em 35, 40 por hora. Brincadeira, 2 horas e meia daqui em Maringá, mas sem parar. Parei só para dar uma olhadinha na água. E vamos embora, 2 horas e meia. Não tem jeito. Não é um carro para a gente viajar na estrada. Muito bom para andar na cidade. Ele vai devagarzinho, vai para todo lado. Mas na estrada, então não tem histórias boas com ele, não. Ele não é um carro bom de viajar, assim, devagar. Entendi. Bom, seu Pedro é da Higienópolis Veículos e Peças. Eu queria que o senhor desse o telefone, o contato da Higienópolis Peças e Veículos, seu Pedro, para que quem está nos assistindo aqui, de repente, seu Pedro trabalha com peças de carros antigos, de colecionáveis e tal. De repente, a peça que você está procurando na loja do seu Pedro, você pode estar encontrando, né? Higienópolis Veículos e Peças, na Avenida 10 de Dezembro, número 401. Telefone de Londrina com código de área 43-3326-1888. É isso. Obrigado, seu Pedro, por estar falando com a gente aqui do Garagem Elétrica. E o Garagem continua. Garagem Elétrica aqui, direto da confraria 50 Riders e Garagem Motors. E eu tô aqui bem acompanhado, tô com a galera do Clube do Carro Antigo aqui de Apucarana, Fábio, o Paulo, o Sérgio, o Damião e o Guilherme aqui, que vieram curtir a confraria, que é um evento que a cada mês ele tem melhorado bastante, né, Paulo? Isso, exatamente. A gente tá lutando aí para conseguir participar também de outros eventos, né? Pra tá acompanhando o dia a dia também, né? Isso aí, a confraria é um evento, como a gente sempre costuma falar, o pessoal vem com a família, vem curtir, vem dar uma passeada, vem ver o que tem de melhor aqui na região, com os carros antigos, com umas motos bacanas. E o Sérgio é prova disso, o Sérgio está aqui com o Guilherme. Então, quando a gente fala que é um evento família, é isso, né, Sérgio? É, a gente vem aqui no encontro aí todo mês aí, e a gente vê aí a presença de criança, os amigos, enfim. Toda a turma aí está reunida aqui no começo do mês. É isso aí. E melhor do que mostrar um monte de porcaria que tem por aí é mostrar coisa boa para a criança. Falar assim, olha, vem curtir carro, que isso aqui é saudável, é legal, tem história, faz amigo, né?
Além do mais, eu tenho espaço kids ali, né? Das miniaturas de automóveis ali, né? Pra criançada, né? Apesar que também os adultos também curtem também, né? Às vezes até mais que a criançada, né? Com certeza. Isso aí. Ô, Damião, é a primeira vez que tu vem pra cá? Não é, né? Não, eu acho que é a terceira ou quarta vez. A gente que tem um gosto em comum, né? Gostar de carro antigo e moto e ver, apreciar. Então a gente deixa um pouquinho o aconchego da casa para vir aqui curtir, que é gostoso. A gente que tem o mesmo gosto em comum, é gostoso vir aqui ver o carraiado, a carraiada antiga. Esse aí é um jeito legal de começar o mês e começar a semana, principalmente, né? Muito bem acompanhado, pessoal, com meus amigos aqui. E no meio do que a gente gosta, né? Que é carro, que é carraiado. É isso aí. Isso é sempre legal. E a gente tem o nosso parceiro aqui de sempre, que é o Fábio Margarito, que, como sempre, tá por aqui, né, Fabião? Não perde a oportunidade. É sempre bom vir aqui para Londrina dar uma passeadinha. Dessa vez, trouxe o pessoal junto comigo aí. Estamos aqui marcando presença, né? Isso aí. O Fábio, que é da Classic Way, tem peças e acessórios para veículos antigos, para colecionáveis aí. Tá aí o site, você entra em contato. De repente, você tá procurando aquela peça pro seu Maveco, pro seu Opala, pro seu Impala. O Fabião tem um monte, uma série de coisas lá. Entra em contato, ele com certeza vai estar te servindo bem. Fabião, e como é que tá a coisa em Apucarana? Pro ano que vem o pessoal já está se organizando para o encontro do Clube do Carro Antigo? Então, já nós fizemos algumas reuniões preliminares aí, mas ainda não fechamos a data e o local, ainda que possivelmente deve ser ainda no Lago das Pedras, né? Ainda estamos especulando ainda com o pessoal. Vamos, a hora que a gente tiver mais informações, vocês vão ser os primeiros a saber. É isso aí. Garagem Elétrica, parceiro aí na divulgação dos eventos do mundo motor, do mundo automotivo. E você continua com o programa. Segura aí. Garagem Elétrica, direto aqui da confraria 50 Riders e Garagem Motors. Eu tô aqui com o Hamilton, da Garagem Motors, que é um dos organizadores dessa grande festa aqui, dessa confraternização, que acontece todo o primeiro domingo de cada mês, né, Hamilton? Tudo bem contigo? Tudo bem com você também, Fabião. Então aí, mais uma edição, vocês juntos, está um show, está muito legal o programa de vocês. E mais uma edição aí, cada dia melhor, cada dia mais gente. Só temos que agradecer, né, Fabião? É, a gente tem falado aqui com o pessoal e a gente só ouve elogio, viu, Hamilton? Elogio a organização, a qualidade da banda que vocês escolhem, a qualidade dos carros que vem para cá. A cada encontro que a gente vem tem um carro diferente e um melhor que o outro, viu, Hamilton? Também as motos, uma mais bonita que a outra. O pessoal vem aqui para se divertir, para fazer amigos e para encontrar os amigos, né? Isso é o mais legal de tudo. Verdade. Cada dia mais família, cada dia mais bonito o pessoal. Para a próxima edição, acho que a gente vai conseguir ser falando em banda. Nós vamos fazer uma banda, trazer duas bandas legais aí. Made in Brasil Cover e Ramones. É um pessoal aqui de Londrina, que é cliente nosso lá da loja. O molecada manda bem pra caramba, cara. Legal. O Hamilton, ele é o gourmet aqui da confraria. Ele, toda semana ele tá promovendo alguma coisa e fica deixando a gente com água na boca lá no Facebook. Olha, hoje tem um churrasquinho. Ó, hoje vai ter filé parmegiana. Mas, rapaz, o homem faz a gente passar à vontade lá, viu? Aí eu não sei porque que eu sou gordinho desse jeito, meu amigo. Pior que é verdade, cara. O pessoal tá se divertindo bastante com essa brincadeira de confraria, gourmet, garagem, motos. Tá bem legal e cada dia um cliente faz um prato. Tá na hora de você fazer também, né, Fabião? Pois é. Você é bom de cozinha ou não é, cara? Rapaz, eu sou bom de garfo. De cozinha não sou grande coisa, não. Mas de garfo eu mando bem, viu? Mas legal. Além da gente mexer com as graxas aí, com as máquinas, essas motos maravilhosas aí, customizando, dando manutenção. A gente mexe um pouquinho na cozinha também, mas no garfo... Não manda tá... melhor ainda. Ah, também. É isso aí. Ô, Milton, mês que vem, primeiro domingo de dezembro, não tem intervalo a confraria. Vai acontecer normal? Vai acontecer normal. Convidar todo mundo aí que tiver a fim de curtir um domingo gostoso aí, uma manhã de domingo legal. Venha pra cá, vai ser muito bem recebido. E sem intervalo, nós vamos tocando diretão aí. E contando com você também, né? Você tá com a gente aí diretão também, tá um show de bola. Legal, se Deus nos permitir, estaremos aqui cobrindo a confraria. Pra gente é um trabalho que dá gosto de fazer, viu, Milton? É sempre divertido, a gente sempre conhece gente nova e sempre fazendo amigos, que é o grande espírito aqui da confraria Garagem Motors. É a amizade que a gente acaba construindo nesse meio dos antigos mobilistas aqui, que é uma característica de quem curte o carro, né, Milton? Verdade. A gente vai se unindo, mesmo gosto, mesma afinidade.
sempre com muito carinho, com muito respeito a todo mundo e tentando melhorar cada dia mais, hein? É isso aí. O Hamilton tem uma empresa, a Garagem Motors, que é um dos promotores, um dos idealizadores aqui da confraria. Ele faz a customização de motos, faz um trabalho diferenciado. Hamilton, conta um pouquinho mais para nós disso daí. É, a Garagem Motors, nós temos lá a parte de boutique, acessórios, temos a área de oficina também, temos uma área de bar dentro da própria loja, né? E lá a gente faz manutenção, principalmente de motos custom, né? Harley Davidson, para todo o pessoal da região aí, tratando as máquinas aí da melhor forma possível e deixando em dia. E mais uma galera, quem pro final de ano aí já vamos agilizando aí para preparar as máquinas para viagem. E senão não deixa para a última hora não, que senão atropela, hein? É isso aí, é sempre importante. O pessoal que vai viajar no final de ano agora, vai dar uma passeada, vai subir no seu monstrinho de duas rodas aí, na sua máquina. É importante estar com a manutenção em dia. Porque a gente sempre fala, Milton, o bom de uma viagem é você ter lembrança boa. Ter pesadelo com a viagem depois não presta, né, cara? Não, não vira não. Ainda mais de moto, né, cara? Você tá com a tua mulher, com a tua namorada, enfim. Ficar na estrada não é legal, não. Segurança sempre, né, cara? Você tá com um bom equipamento, você vai se dar bem, você vai curtir a tua máquina, a tua viagem. Esse é o objetivo da gente. Garagem elétrica direto aqui da confraria 50 Riders e Garagem Motors. Eu estive falando com o Hamilton aqui, nosso parceiraço aqui de toda a confraria. A gente continua até daqui a pouco. Pois é, o Garagem de hoje termina por aqui. Eu espero que você tenha gostado do nosso programa, porque nós gostamos de tê-lo feito para você. Garagem é produzido com muito carinho pela Preview Audiovisual e pela Arcângelos Audiovisual, veiculado aqui pela RTV, canal 38, para Pucarana e todo o Vale do Ivaí. Se você perdeu algum pedaço, chegou atrasado, não tem problema. Você acessa pelo nosso site, o www.garagemelétrica.com.br. E lá você confere as dicas, as informações, os programas antigos, os vídeos passados. E também você sugere, faz perguntas, dá indicações, divulga o seu evento. Conta com a gente. Sábado que vem, se Deus nos permitir, estaremos de volta aqui pela RTV Canal 38, fazendo mais um Garagem Elétrica com todo carinho para você. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Power tem nome, é Colonial Choperia, o chope mais gelado, as porções mais saborosas e no seu aniversário é só fazer a reserva, o bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria, Rua Guarapuava 431, reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. O consumidor pediu e a Chevrolet lança algo inédito. Plano Tranquilidade Chevrolet. Pela primeira vez, você financia o seu Chevrolet com 3 anos de revisão e troca de óleo incluídos. E tudo isso com as melhores condições. Onix LTZ completo, com prestações de apenas R$499. Prisma LTZ completo, com prestações de R$599. Plano Tranquilidade Chevrolet. Descubra essa vantagem. Descubra Chevrolet. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade.
Assista todo sábado a 1:30 PM, Garagem Elétrica, aqui na RTV Canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado a 1:30 PM, com reprise aos domingos no mesmo horário. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Então, você trocou de carro? Troquei, sim. Eu comprei um Logan. Logan? Tá ali fora, dá pra ver daqui. Deixa eu ver. Ô, eu não quero te assustar não, mas não tá lá não. Como não tá? Não tá. You're unbelievable. Novo Renault Logan. You're unbelievable. Seu novo grande carro.